pessoal, muito boa tarde a todos. Chegando aí com um vídeo especial aqui pro canal, né? Primeira parte aí do andamento do casamento. A Eliane tá aqui do lado. Boa tarde, pessoal. Tô aqui, ó. Não dá pra aparecer. Ela tá aparecendo de lado porque o suporte não consegue pegar nós dois juntos. É 1h34, pessoal. Hoje é dia 8 de março de 2024. Estamos indo pra onde? Pro cartório, gente. Fazer. Dessa vez é pra casar. É. Fazer a primeira parte aí do. Do matadouro. Matadouro. É. Fazendo a primeira parte do matadouro. Porque a segunda parte é amanhã, pessoal. Amanhã. É amanhã que finaliza tudo, né? É, amanhã no religioso. É isso aí, pessoal. Então. Bora lá? Pro cartório? Isso aí. Viramos a câmera aí pra frente, pessoal. E desde já aí vamos agradecendo a todos vocês do canal. A Eliane apareceu um pouquinho só agora aqui, né, no começo do vídeo, mas amanhã lá na chácara ela vai aparecer mais lá. E hoje também no cartório, né? Vai, acho que não sei se vai gravar, vai tirar alguma foto só, né? É, amanhã não vai ter como escapar, da foto, da filmagem. Olha. Nossa! Ficou com medo da polícia e jogou em cima de mim. É mole? Eu acho que ele tava indo pra cima da polícia, a polícia fez sinal, daí ele jogou pra cima de você. Pois é. Então, pessoal, hoje vamos fazer aí a primeira parte do casamento ali no cartório. Né? O casamento civil, né, Eliane? É. E amanhã vai finalizar lá numa chácara, na divisa de Sorocaba com... Votorantim. Votorantim. É amanhã que vai ter a boa parte das gravações aí, pessoal, tá? Então, conto com vocês aí pra assistir. Pessoal, só não vai ser postado já logo em seguida. Vai demorar um pouquinho, né, Eliane? Vai demorar uns dias aí pra entrar no, na plataforma, né? Ah, isso é você que sabe. É, que segundo a Cleide falou, vai demorar um pouquinho, que ela vai ter que mexer nas coisas ainda do canal. Ah, ela vai ter que editar, né? É, vai ter que editar, tirar as músicas. Tirar as músicas com direitos autorais e colocar sem direitos autorais. E desde já, pessoal, vou agradecendo a todos vocês aí. Muito obrigado pela atenção de todos. Que Deus abençoe aí a cada um de vocês, né? A Eliane também agradece aí a todos que tá colaborando, ajudando. Obrigada mesmo, Deus abençoe. Teve bastante gente que mandou aí as lembrancinhas por Pix pra nós, né? Foi. Vamos agradecendo aí a todos que mandou. Na verdade, eu não tava nem esperando, gente. Agradeço muito. Muito obrigado a todos aí que mandou as lembranças por Pix aí. Que Deus abençoe. E que mandou pelo correio também. Tem gente que... A Raimunda. É, teve gente que optou em mandar o presente via correio também. Mandou via correio. Teve um também, O seu Edson que presenteou aí com as alianças, né? Muito obrigado, seu Edson. E teve um também que mandou um jogo de toalha tão bonito que nem pode usar, mas vamos usar. Veio, muito obrigado aí, tá bom, pessoal? A gente agradece aí imensamente de coração mesmo, viu? E vamos lá, pessoal. Pelo carinho de vocês. Vamos continuando, vamos chegando ali no frigorífico. Ou no frigorífico, não, no cartório. Frigorífico, sem graça. Gente, ele tá rindo, mas ele tá muito nervoso. Tá mais nervoso que eu. Eu nervoso? É, não achava, não sei o quê. E cadê, onde é que tá? E gritando. E... Não, gritando não. Larga a mão de ser mentirosa. Gritou. Não, pessoal, é que eu comprei, eu deixei o meu suporte de gravações lá no caminhão. E comprei um outro. E agora em cima da hora que eu comprei, deixei em casa, em cima da mesa, e vou procurar. E cadê? Não achava o abençoado. Não achava o abençoado do suporte para fazer o videozinho aqui para vocês. Que depois também... Opa, pode ir sim. Que depois também, pessoal, mais tarde, vou fazer as gravações aí dos corre, né, gente? Levar as coisas lá pra chácara. Vou fazer as gravações também. Só que depois... A Eliane não vai estar comigo. Quem vai estar é a pessoa que está organizando tudo. É a prima dela. É a Patrícia que está organizando. Que diz que a Eliane não pode ver a chácara. Nem você vai ver. Hã? Mas você, eu tô indo lá. Você está indo, mas não vai onde está tudo arrumado. Pois é. Pessoal, só deixa aqui nos comentários para mim. Diz que no dia do casamento o noivo não pode ver a noiva.
eu moro na casa dela. Como é que vai fazer? Ela vai dormir aonde? Ou mas eu vou dormir não. aonde? Não pode ver vestido de noiva. Você não vai me ver. Eu vou me tocar a Michelle. Ah, e eu vou sair amanhã e cedo. Eu vou com a Michelle. E eu vou sair amanhã cedo. Você vai, leva minha mãe em volta, toma banho, ah. se troca e pega a tia Dora e vai. A gente não. A gente só vai se ver lá. Ah, entendi. Vai pegar todos os sinais abertos. Falta 20 minutos para as 14 horas. O horário tá para as 14. A gente tem que estar lá 15 para as 2. Mãe, já estamos chegando. O cartório é logo ali, ó. Ah, não interessa. É um tirinho de espingarda. Eu não gosto de chegar um minuto atrasado em lugar nenhum. Você sabe que o essencial da noiva é atrasar. Ah, atrasa no civil para você ver onde vai parar o essencial da noiva. E se eu brincar com o chefe lá? Brinca para você ver que você já sabe, né? Você não quer que eu fale aqui no canal, né? O que, que eu faço com você? Não, deixa quieto, deixa na encolha. Então. Pois é, pessoal, tô na correria aí desde o começo da semana. Correria lá no trabalho pra vir. Correria no trabalho pra vir e correria aqui também. Que é o cartório? Ali. Já passou. Na próxima ali. Ah, é nessa tá. outra. Onde tá esse monte de gente é aqui? É isso mesmo. Entra aí, por favor. Calma que eu não posso entrar ali. Eu só posso entrar aqui. É aqui mesmo. E pior que não tem vaga, olha não só. Não tem vaga. Já vou achar uma vaga já, ó. Ai, que calor, Jesus amado. Pessoal, chegamos. Agora não tem por onde correr. Chegou no frigorífico. Oh, no cartório. Ai, que é de graça. Pessoal, mais tarde a gente continua o vídeo, tá bom? Depois do casório casado. É isso aí, pessoal. Já estamos casados, né? A tia vai na frente. Tia, entra. Não, não, não. Ah, não, vai. A noiva já. Cala a boca, eu que falo. Fala, tia. Já passou, já. Tia, ela já tá sentada, tia. E ainda sou mãe, tá? O carro, vou ter que ir na frente com você. Tá? Tem problema. A senhora consegue? Vou tentar aqui. Ah. Como o senhor faz, tio? Faz o carro daqui, tio. Ai, ai, viu? Ai, ai. Beleza. Ah. É? O quê? Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Jesus amado. Pronto, meu. É o tempo que tá mudando, meu anjo. Calma. Meu Deus. O que você vai fazer? Tia. Sem gemido. Para, Antônio. Pessoal, acabamos de sair aqui do frigorífico. Oh, do frigorífico não, do açougue. Oh, do açougue não. Sem graça. Do cartório. É mole, do frigorífico. Você tá falando isso da minha dor, né, carro? O açougue é mais tarde, gente. Nós vamos comprar carne, tá? É que eu tô embalado na carne. Você mandou dinheiro pra ela? Não, não mandou nada. Já andei muito por aqui, gente. Ia pra escola sozinha aqui, ó, andando tudo isso. Pegava ali a... Ah, esqueci o nome daquela rua que vai ter na cidade. Pessoal, é o seguinte. Estamos aqui com a família aqui, né? Tia Raquel tá aqui do meu lado, no banco dianteiro. Prazer. Tio Antônio, tá ali atrás. Fala um boa tarde aí, tio. Boa tarde, boa gente. Tarde. Esse é o tio Antônio, esposo da tia Raquel. Tia Raquel. A Patrícia tá aqui no meio, não tá dando pra ver também, mas ela tá ali no meio. Né? Boa tarde. Aí, ela fala, gente. Ela fala.
Eliane tá no cantinho do lado esquerdo aqui, ó. É, imprensada ali. Imprensada não. É. E casada. É. Glória. A senhora Santos. E pessoal? Senhora Santos. Hoje, além de ser o casamento, é aniversário também da dona Cida, minha sogra. Oh, glória. Né? Completando quantos anos, Eliane? 85. 85 anos aí da dona Cida. E é isso aí, pessoal. Tudo uma maravilha, tudo festa. É. Glória a Deus, muito aleluia. Calor. Tá calor aí, tio. Tá, quente. Tá um pouco tá quente, bom, mas tá dá pra aguentar. E ainda pra ajudar, o semáforo fecha e não abre, né? Pois é. Oi, Eliane. Alô, é pra casa? É pra casa. Ah, tá. Nosso tiragosto vai ser à noite. Ali aqui na tia Rita. É. Já andei muito por aqui. Pessoal, tava numa preocupação danada aqui, gente. O pessoal da achando que não ia vir pro casório, né? Não é, Patrícia? Sim. É, a Patrícia tava também mesmo. Tava preocupada. Rua São Vicente, aqui. Tem muita naquela rua ali, vai sair lá na rua. É, vai lá na Tia Rita. É, a beira. É. Era por aqui que eu vinha. São Vicente. Da Tia Rita, passava por aqui. Vamos qualquer dia vir aqui para me recordar os meus andares. Ah, é. Esqueci desse. Esqueci. Irmãozinho, não é questão de esquecer, é questão de vir à dor. Não seja mal educada com o meu marido. Isso aqui. Ele já sabe disso. O que tá pegando aí? Não manda nada. Comprou aí a segunda faixa? Eu já vi que eu perdi muito. O Carlinho. Carlinho? O Cacá e a Cleide. Você mexeu com ele. Você mexeu. É você que tá aí, é? É, por isso que não tá querendo deixar eu passar. Olha lá. Viva! Olha lá. As fotos. Depois que eu vi que ele tava me enrolando, segurando duas fotos, não é possível. Diferente, aqui é o final da rua, é mesmo. Alô? Eu apressadinho. Olha lá. É só porque é BMW, olha. Só porque é BMW. É nada, porque ele queria passar. Pessoal, esse rapaz do carro do lado foi é o pessoal que tá fazendo as gravações para mim do casamento, que vão fazer amanhã também. São nossos primos. É, os primos também, tudo parente. Tudo parente. A tia Lúcia hoje também tá com crise de coluna, é do tempo. É, ela já nasceu com crise. E eu que achei que ia chover e não choveu nada. Botou. É, fechou tudo e vai chover. Já colocou assim. Olha que maravilha, casamento com chuva. É, mas aí tem uma garoazinha, tipo uma garoazinha. Viva noiva! Carlos, devagar. Ali não é entrar pra rua. Aqui não é entrar pra onde nós moramos. Aí, pra ali. Rua. Aqui no supermercado de Esperança. Qual é o supermercado que você vem, meu? Oi? Qual é o supermercado?
Como é que é o nome? Tocha. Tocha? ele vai muito no tocha. E a igrejinha? Tua mãe casou aqui, Lili. Ah, é, tia? É. Eu não vi no casamento dela, não, mas eu acho que foi aí que ela casou. Vocês estão aqui em Sorocaba desde domingo, né? Desde domingo. Eita! Fizeram boa viagem? Ótimo. Então tá bom. Olha que nós moramos só uma vez. É. E a tia não teve crise nenhuma. Olha que bom. É. E hoje que eu tô tendo. É, hoje que ela tá tendo. Uhum. Mas é o tempo que vai mudar, o mundo do tempo aí. Crise na coluna e ataca as pernas, principalmente a esquerda. Pessoal, vou encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal. Muito obrigado a todos. E até o próximo vídeo. Obrigada. Sobrinha do carro. Não, sobrinha não. Tia. Tia. Aí é querer demais. Tia Raquel e tia Antônia. Aí é querer demais, né? É. Ninguém merece.